di voi, né? Vengono da farina. Non vengono da farina da gioca, no, è perché... E non vengono da farina di chi? Yeah, non vengono da farina da branchina, né? No? È farina che fa il bollo, né? Um quilo de farinha de trigo sarandi. Bora, bora. Tremendo, hein? Pressão total. Pressão total. E aí, nego, o que, é que você me disse? O negócio é puxado. É pegada, não? Pegada. É nível hard aí, hein? Nível hard. É. Aí eu... Você remém pra subir aí e descer. Olha em cima da moto, rapaz. Três meses. Três meses sem andar. E onde tá vindo aí também, tá? Tá lá atrás. Tração. Tração total. Tração boa. E aí, Geraldo, véi? Ei, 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 ei! Mas rapaz, tem uma coisa. Ele só não vi ninguém cair, não. Eu vou derrubar a moto dele ali pra. Ele só vou derrubar a moto dele pra ver ele caindo. Fica louco aí. Não quebrou ainda não, mas se você quiser emendar. Mas por longe dessa moto, cuidado. Você tá mais sofrido que eu também. Pelo jeito você tá mais sofrido que eu.